sol ainda brilha lá fora e que a vida ainda é linda pra viver. Salve, salve, galera. Se vocês viram agora aí no story anterior, um filtro que eu usei aqui é um filtro do Rosa de Saron, feito exclusivamente para o lançamento do Sol Ainda Brilha, que quando a imagem está preta e branca, quando a gente sorri, o filtro fica colorido. Esse filtro foi feito por um grande amigo nosso, o Robert, lá de Minas, que ele é fã do Rosa há muito tempo, já foi em show da gente, tudo. E eu vou deixar aqui para você, aqui, tá vendo? O Instagram da agência dele, que produz filtros. Se você quiser fazer um filtro também aí para sua empresa ou para sua banda, entre em contato, manda um direct aqui, ó. Tá aqui o coisa do Robert aqui, ó, da Produções aqui, ó. É só entrar em contato lá, gente fina, amigo nosso e fã do Rosa, rosariano.